Shake my paranoia, can't stop the run. Shake
my paranoia. Let's move our ugly bits. Shake your paranoia. My movie, movie. Dancing like Madonna. Into the groove. Shake my paranoia. My movie, movie. Dancing like Madonna. Into the groove. He largado a fondo, he terminado a fondo, como decía antes de largar. Y bueno, se me ha dado. He ganado la segunda fecha y esta tercera última. Y no sé, seguramente que he quedado entre los cinco en este campeonato de Metura aquí en Brasil. Bien, hermosa, muy bien. Grande campeão. Esta é a terceira etapa. Agora vamos aguardar a combinação dos à frente com 55 pontos no total. A segunda ficou com 54 pontos, a Noélia, por enquanto. Que coisa, hein? São as emoções do mountain bike. Ter chegado em segunda aí foi muito bom. Acho que a Noélia realmente estava aí bem também, mas acho que esse terceiro título aí é que é velho ditado, né? Ganhar uma vez é fácil, agora levar três anos aí do título é confirmar mesmo o favoritismo e o bom desempenho, bom trabalho, boa disciplina. Aplaudindo a meninada, o futuro do nosso mountain bike. Agora, isso aqui tá virando Copa do Mundo, rapaz. Isso, essa é elite, elite da elite da elite. Capa das meninas mais bonitas. E o champanhe? Cadê o champanhe? Cadê a moçada do champanhe? Moçada do champanhe. Ih, tem papel, fica. Rapaz, é cor de rosa. Esse negócio aqui tá profissional demais. Azul e branco pros homens. Cor de rosa pras mulheres. Isso aqui tá ficando bom demais. Agora começou.